O presidente Lula comandou hoje em Brasília a primeira reunião ministerial. Na abertura do encontro com os 37 ministros, Lula lembrou das dificuldades que o novo governo irá enfrentar em um país semidestruído e reafirmou que cada ministro terá um papel fundamental na reconstrução do Brasil. Lula foi enfático ao apontar o objetivo de colocar o Brasil no grupo dos países desenvolvidos com justiça social. Eu tenho dito para todo mundo que esse será o mandato da minha vida. Todo mundo sabe que eu tenho uma obsessão para acabar com a fome nesse país, eu tenho uma obsessão para garantir e melhorar a saúde para esse povo, e eu tenho uma obsessão porque eu conheço muita gente que morreu com receita no criado e na beira da cama e não tinha 50 reais para comprar um remédio. E agora a questão da educação. Nós precisamos, de uma vez por todas, dar um salto de qualidade no ensino fundamental e no ensino básico. É preciso que a gente tome consciência. Se a nossa criança não for bem formada no ensino fundamental, no primeiro, no segundo, no terceiro, no quarto, na quinta série, se ele não for bem formado, ele terá mais dificuldade de amanhã se transformar numa pessoa intelectualmente mais preparada, num profissional mais preparado. E o Brasil precisa dessa gente bem formada, porque o Brasil não pode passar mais um século exportando minério de ferro e só exportando soja ou milho. Nós temos que exportar conhecimento, exportar inteligência, importar coisa mais sofisticada, com valor agregado, para que esse país dê um salto, deixe de ser um país em desenvolvimento e passe definitivamente a ser um país desenvolvido, fazendo parte daqueles países que se orgulha de ter o seu povo tomando café, almoçando e jantando todo dia, de ser o seu povo com qualidade educacional, de ter o seu povo com qualidade, sabe, de moradia, de ter o seu povo com qualidade de vida, que é o que todos nós prometemos durante toda a nossa vida.